Look, see, I remember when I met you as a sophomore. Started out as friends, but I knew that we would want more. Hit your favorite restaurant with your favorite. Inocente. Aqui na administração e tal, tá, Slurry Chai. Slurry Chai pra fazer. Agora, tem que ir lá no Ringue da Morte. Ringue da la Muerte. Eu acho que eu ia morrer, mas não sei. Luciano tava aqui. Luciano tava comigo na elétrica. Foi alguém junto comigo que matou. Luciano tava comigo na elétrica. Mas não. O corpo ao pé da navegação, é isso? Então o Ciano não estava mais lá. Tinha saído, então não vou dizer nada aqui, senão eu vou me prejudicar. Ninguém perto. Você mesmo. Tinha você perto, né? Quem é Mafra? Mafra? Quem é Mafra? Quem é Mafra? Quem é Mafra? É o que? Eu não entendi nada. Não entendi nada. Não sei de nada. Quem é Mafra? Não, também não sei quem é Mafra. Não tenho nem ideia. Nem ideia. Não, eu não votei. Por quê? Porque eu não tinha como saber. Entendeu? Acabei de provar com o amarelo que eu sou inocente. Ele viu eu fazendo o escape. Então, né? Aquela coisa. Não tem como saber. Sei não, amarelo tá aqui. Sei de nada. Se morrer mais alguém aqui, perde. Laranja inocente. É isso aí. Fiz scan. Eu sou inocente. Não chama à toa, se não dá pra jogar. Não dá pra jogar. Saiu do duto. O que ele fez? O cara é descoberto, não aguenta a pressão, aí sai. Povo da mente fraca. Não aguenta a pressãozinha. Inocente. Não pude continuar na partida passada. E todo mundo saiu. Deu erro em todo mundo. Todo mundo saiu. Como tá acontecendo agora? Todo mundo tá saindo. Mas é isso, não tem problema não. Não tem problema. O povo da mente fraca, não tem problema. Mas o escudo tá aqui, não sei se ele tá vendo. Que não dá pra ver. Nossa. Trouxe lá um barulho desgraçado. Parece que tá acabando é o mundo. Lá na elétrica. Na elétrica. Vou morrer. Vermelho saiu da tubulação na elétrica. Não, vou não, filho. Vou não. Vermelho saiu da tubulação, eu vi. Vermelho saiu da tubulação na elétrica.
Fui apertar o botão, mas não deu tempo. Vermelho, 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 vermelho. Aí vermelho saiu. Não aguentou a pressão. Que verde? Ah, o verde escuro. Nossa, cara. É ele? Nossa, cara. Que partida rápida. Meu Deus. Que partida rápida. Eu sou inocente. Eu sou inocente. Máquina 2. Máquina 2. Agora, vamos lá na administração. Tem cositas para ser. Cositas para ser. Elétrica. Tem três coisas para fazer na elétrica. Ou seja, eu vou morrer. Três cositas para ser. Eu vou morrer. Tenho certeza. Estou pressentindo a minha morte. Eu não morri. Não morri. Não sei, aquele cara lá tá enrolando muito pra fazer aquele lá. Aquele lá é um pouquinho complicado, né? De fazer. Aquele troço fica rodando, você tem que apertar no cantinho certo. Às vezes eu me enrolo, eu não sei. Vou ficar dizendo que é o ciano, né? Não sei, não sei de nada. Vermelho. Vermelho é inocente. Vermelho é inocente. Eu vi. Agora lá no Lowengine, né? Até agora eu não achei nenhum cadáver. Ah, o Ciano era inocente, realmente. Ele tava lá no elétrico. Quem é que tava lá no coisa? Era o. Ih, rapaz, era o vermelho. Já esqueci. Já esqueci. Ah, não, cara. Que isso, cara? Eu esqueci já. Como é possível? Eu já esqueci. Era o vermelho que tava lá? No asteroide? Era o vermelho, é verdade, vermelho. Vermelho vir fazendo asteroide. Ó, o amarelo confirmou. Pronto. Vermelho está salvo. Não é ele. Ele não é o bandido. Eu vou morrer. Que o azul tá me seguindo. Só eu passei pra cá. Aí vai passar a faca em mim. E eu vou morrer. Ih, rapaz. Azul me seguiu até a segurança. Matou na nossa frente. Cadê o marrom? O Zota saiu. Marrom saiu, e aí? Vermelho é inocente. Ih, rapaz, o branco também votou na azul. E o vermelho votou em mim por quê? Eu sou inocente. Pouca gente sou eu. Isso é preconceito, tá bom? Isso é preconceito.
Vocês ficam dizendo que sou eu. Aqui eu terminei. Agora vamos pro Low Engainer. O branco tá aqui. Eu vou morrer. O branco tá aqui, eu vou morrer. É o roxo, ele tá aqui. Fiz todas as minhas tarefinhas. Eu sou inocente. O Bel tá aqui. Difícil. Estava com a zona na segurança. Não é o preto, vi jogando lixo. Bom. E aí? Eu voltei no branco. Mas eu acho que é o verde claro. Nossa, todo mundo voltou no branco. Até ele voltou em si mesmo. Meu Deus. Ah, não, cara. Como assim? Esse cara é um jegue. Ele voltou em si mesmo, cara. Mas é o verde claro. Eu acho que é o verde claro. Eu vou ficar seguindo ele porque eu vou acabar sendo assassinado. Tá fazendo motor? Então me prove se você tá fazendo motor. Prove. O verde é inocente, é o roxo. É o roxo. É o roxo. Pode apertar o botão lá que é o roxo. Verde, claro e inocente. Roxo. Roxo. Verde, claro e inocente. Roxo. Azul. Não é. Roxo. Azul não é. Eu também não. Eu também não. Roxo. Pode votar no roxo, meu amigo. É roxo. O azul é inocente. Verde claro é inocente. Sabemos que o preto fez lixo. O preto fez lixo. É o roxo, quer ver? Se não for roxo, eu tô ferrado. Nossa senhora! É o preto. É o preto. É o preto. É o preto. Certeza que é o preto. É o preto. Eu sei que o verde claro é inocente. Eu sei que o verde claro é inocente. Eu sei que o verde claro é inocente. Preto, eu não sei. Preto, eu não sei. Preto, eu não sei. Azul, também não. Azul também não. Azul eu não vi, eu tava com ele. Mas não quer dizer nada. Não é, é o preto. É o preto, quer ver? É o preto, não é o azul. Eu estava com o impostor! Todo esse tempo! Podia ter sido assassinado! Eu podia ter sido assassinado!
Ainda bem que eu não fui assassinado. Af, vocês, hein? Bom, vamos mudar aqui a partida. Cadê? Carga de ataque 15 segundos. Normal. 2. É isso aí. Start. E é isso, espero que vocês tenham gostado de mais um episódio de Among Us. Agradeço muito se deixarem um gostei, compartilhar com seus amigos, que ajuda demais na divulgação. Vou indo nessa. Fui!